Interrompemos a nossa programação para transmitir ao vivo do Palácio do Planalto entrevista coletiva de ministros que participaram da reunião do Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos da Presidência da República. Acompanhe. Abrir um pouco para a gente a previsão de investimentos no setor de saneamento das concessões dos estaduais. E a minha segunda pergunta é: dos 45 bilhões previstos em investimento, 13 bilhões, se eu não errei na conta, estão previstos para 2017, o restante em 2018. Esse dinheiro já entra em 2017? E, por fim, eu gostaria de saber se das prorrogações de contratos e relicitações, quem vai assumir o passivo das indenizações das empresas? No caso das três rodovias, as empresas dizem que o passivo é da ordem de 3 bilhões e meio. Esse dinheiro vai ser pago pela União ou pelo novo concessionário? Oi, boa tarde. Saneamento, nós não temos valores ainda de saneamento, por quê? Porque nós estamos contratando estudos para fazer as modelagens. Esses estudos é que vão dizer se vão ser feitas concessões, se vão ser feitas PPPs, se vão ser feitas privatizações, não há um modelo pré-definido. E, por isso, tem um estudo para cada estado. Tá? Nós lançamos um primeiro edital com 6 estados. Os estados do primeiro edital foram Alagoas, Amapá, Maranhão, Pará, Pernambuco, Rondônia e Sergipe. E vamos lançar um segundo lote de estados que vai acontecer, para te dar a data correta, em abril agora, abril de 2017, vamos lançar um segundo lote com Acre, Ceará, Paraíba, Rio Grande do Norte e Santa Catarina. Hoje, na reunião do PPI, primeiro lote, Alagoas, Amapá, Maranhão, Pará, Pernambuco, Rondônia e Sergipe. Segundo lote, esse primeiro já saiu, tá? Já foi lançado. É para contratar o estudo. Nós vamos contratar as consultorias que vão fazer os estudos para cada um desses estados, vendo qual é a melhor modelagem. O segundo lote, que vai ser publicado em abril, são os estados do Acre, Ceará, Paraíba, Rio Grande do Norte e Santa Catarina. Hoje, na reunião do PPI, nós formalizamos a inclusão dos estados que ainda não estavam formalmente incluídos, que foram o Acre, Santa Catarina, Maranhão, Amapá, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas e Sergipe. Tá? Então, isso é o que nós temos de saneamento no momento. Só dar uma palavra, Júlio, sobre a questão dos investimentos, em que anos vai ser. Eu vou falar sobre o nosso leilão de linha de transmissão. Nós temos previsto, se todos os lotes foram bidados, lógico, porque é passivo nenhum leilão, se todos os lotes foram bidados, nós estamos falando de aproximadamente 13 bilhões de investimentos, e é evidente que o investidor tem um período de 5 anos para poder fazer um investimento. É do interesse dele, e, enfim, nosso também, para poder começar a se remunerar do capital, que faça o quanto antes. Então, evidentemente que muito desses assuntos dependem de licenças, de alguns processos, sobre linha de transmissão, e acho que isso deve acontecer também nos outros casos. Muita coisa deve começar já para 2017, mas evidentemente que isso é ao longo de um tempo. Bom, complementando a resposta do Fernando em relação aos projetos de infraestrutura, vocês vão receber detalhadamente esse portfólio de projetos, né? Cada um tem o seu tempo, o seu cronograma, né? E à medida em que eles forem sendo realizados, os investimentos vão acontecendo, né? No caso dos projetos que nós qualificamos na reunião agora do PPI, né, onde há previsão para investimento ainda esse ano, né, no caso dos terminais portuários. Nos demais,
pode acontecer esse ano em caso de algumas ferrovias, a LL Malha Paulista, na MRS Logística e os demais a partir do ano que vem. Vai depender do cronograma de cada projeto. Eu queria também aproveitar esse momento para esclarecer e corrigir uma informação que circulou em boa parte da mídia hoje de manhã e já respondendo a sua pergunta em relação às atuais concessões rodoviárias administradas pela Nova Dutra, BR-116, a BR-116 Rio de Janeiro da CRT e a Conser da 040. Essas rodovias elas vão ter os seus contratos respeitados até o final da concessão que vai se dar em 2021. Nós estamos qualificando essas rodovias para estudos, os estudos, os editais para a contratação dos estudos se dará ainda no segundo semestre desse ano, com perspectiva para se contratar e se licitar isso em um ano e meio, dois anos, dependendo de cada estudo desse. Então, os contratos serão respeitados, não haverá passivo do final dessas concessões, mas serão licitações novas. Para o período pós, para o final do período de licitação, que é até 2021. O governo apenas sinalizou, decidiu, que não insistirá mais na ideia de prorrogação, mediante novos investimentos, no caso dessas três rodovias, que são as principais rodovias concessionadas do país. Próxima pergunta, Basília Rodrigues, CBN. Oi, aqui. Eu queria saber da área de aeroportos, havia expectativa da inclusão de aeroportos como Congonhas, Santos Dumont, também nessa segunda rodada de concessões. Por que que eles não entraram? Outra pergunta, desses 45 bilhões que vocês esperam atrair de investimento, quanto que já vai sair agora, em 2017? Quanto já desses 45 bilhões, ou de uma vez, me desculpe se eu estiver fazendo a pergunta errada, porque dos 45 bilhões, quantos já agora, em 2017, a gente vai ter de retorno nisso? Olha, é um pouco na linha que eu acho que o Júlio queria saber. A gente não tem como dizer, porque tem todo um trâmite depois do lote, no caso de linha de transmissão que eu estou falando, delibidado, de obtenção de licenças, no caso, se for capital próprio ou capital de terceiros, a aprovação é de financiamento, mas é do interesse do empreendedor de poder concluir a obra o quanto antes para que ele possa começar a remunerar o seu capital e comece a ter também acesso às receitas. Então, linha de transmissão são 13 bilhões de reais. O prazo para a execução disso são 60 meses. Então, eu não posso lhe dizer que vai ser linearmente, que vai ser antes, que vai ser depois, mas a expectativa é que esses investimentos comecem a acontecer a partir de 2017. No caso nosso de linha de transmissão, a previsão do leilão é para que ele possa ocorrer no meados, final do mês de abril. Em relação aos aeroportos, o Brasil já leiloou 6 aeroportos na primeira rodada. Agora, no dia 16 de março, nós faremos o leilão de mais 4 aeroportos, ou seja, serão 10 aeroportos retirados do sistema infraero, ou seja, os estudos mostraram até o momento que seria mais prudente por parte do governo parar nesse momento, leiloar esses 4, fazer essas 4 concessões e estudar a sustentabilidade do sistema. É fundamental que a Infraero se recupere e continue sustentável, porque ela tem, sobre a sua responsabilidade, 60 outros aeroportos. E muitos deles não são superavitários e dependem da arrecadação desses que são os maiores, os principais, citando aqui o exemplo de Congonhas e Santos Dumont como exemplo, mas tem outros. Então, o governo está estudando e quando esse assunto for pacífico e ficar maduro, nós vamos tomar a decisão se vamos continuar com o processo de desestatização dos aeroportos, ou de alguns aeroportos, ou se vamos mantê-lo no sistema Infraero. E como vamos tratar a Infraero nesse caso. Próxima pergunta, Leonardo Goy, da Reuters. Oi, boa tarde, Leonardo Goy, da Reuters.
Queria perguntar sobre o leilão das rodovias. A decisão então já foi tomada, né? Vai ser feita uma relicitação. Por que vai ser feito um estudo? O que vai dizer esse estudo? É a modelagem? Eu quero saber se os atuais concessionários, a CCR e as outras, vão poder participar do leilão e em que condições? Elas vão ter algum tipo de vantagem ou não? Vão ser barradas? Não há nenhum tipo de vantagem. O leilão vai ser os estudos eles vão apontar a modelagem ideal, os investimentos que devem ser feitos, né, de acordo com a necessidade. Você vai ter, a partir dos estudos, as consultas e audiências públicas, não é? E a partir daí, qualquer empresa que atenda às exigências de edital, dos editais poderão participar da licitação normalmente. Não há nenhum impedimento. Leonardo, a gente está trabalhando com previsibilidade, né? Então, o que se tinha, o que se fazia antes, era você deixava vencer a concessão. A partir do momento que vencia a concessão, você, de forma assolada, você corria atrás dos estudos e atrasava esse processo. Então, está vencendo a concessão, a gente vai realizar os estudos econômico-financeiros, de viabilidade técnica, econômico-financeira e ambientais, vai fazer todo o fluxo de caixa, vai ver as alternativas de investimento, vai dar transparência, levar a sociedade para fazer as discussões públicas nas consultas públicas e vão ver a melhor modelagem econômica-financeira para poder lançar essa nova licitação ao mercado. Então, vai ter uma continuidade da prestação de serviço público. Então, a gente está fazendo com previsibilidade, com antecedência, para poder ter uma continuidade da prestação de serviço público e para o usuário não ficar desassistido em nenhum momento dessa prestação de serviço público. Próxima pergunta, Juliana Lima, TV Globo. Boa tarde. A minha pergunta vai para a presidente do BNDES, no sentido dos desembolsos em infraestrutura. Se a senhora tem alguma previsão de como eles devem se comportar esse ano? E também, desses 45 bilhões, se tem algo de recurso da União ou se seria tudo da iniciativa privada? Nós não temos uma estimativa fechada, embora a gente tenha uma expectativa muito favorável, porque todos esses leilões que vão acontecer, o BNDES já divulgou suas condições de financiamento e nós esperamos que sejamos uma parte importante do financiamento dessas concessões, junto com outros órgãos federais e junto com o setor privado também. A gente já vem trabalhando há um bom tempo em conjunto, todo o sistema financeiro, público e privado, na estruturação de condições de financiamento, e vocês já conhecem isso, já falamos em outras ocasiões, né, com debêntures, instrumentos de mercado, dando condições adequadas no período do completion, que é o período mais delicado dessas concessões. Mas não há um número fechado, mas o nosso objetivo é o máximo possível. Quer dizer, o banco entende que o setor de infraestrutura ele é um incentivo transversal a todos os setores da economia, ele é extremamente importante para a competitividade e para a produtividade de todos os setores, inclusive da agricultura, que já é um setor extremamente competitivo, mas que pode melhorar ainda mais sua competitividade através da infraestrutura. Não há capacidade ociosa na infraestrutura, isso é importante nesse momento da economia brasileira, em que muitos setores apresentam capacidade ociosa, então a infraestrutura pode responder muito rápido. Tudo que os ministros anunciaram aqui é perfeitamente alinhado com o banco, com as políticas de financiamento. Então, a nossa expectativa não há um teto, não há uma restrição, pelo contrário, há um incentivo e uma busca e uma proximidade com os investidores para que a gente possa participar ativamente desse processo. Energia, da mesma forma, né? Leilões de transmissão, participamos lá do leilão com as nossas condições de financiamento, estamos muito próximos do Ministério das Minas e Energia e da ANEEL em toda a definição das condições de financiamento. Queria aproveitar a sua pergunta para complementar também uma outra parte que foi falado aqui hoje no PPI, além do saneamento, que é uma inclusão de um novo programa que é municipal, saneamento estadual, que é a iluminação pública, que é um programa preliminarmente com as capitais do país,
exceto São Paulo e Belo Horizonte, que já tem PPPs em curso, mas nós estamos começando um programa de PPPs de iluminação pública com as capitais, e hoje nós já pedimos a inclusão formal no programa de Porto Alegre e Teresina, que já manifestaram interesse formal em aderir a esse programa. Então, além do programa federal, que o BNDES é o agente e trabalha em conjunto com os ministérios, temos o programa estadual de saneamento e agora também com as capitais do país, o programa municipal para iluminação pública. Última pergunta, Daniel, valor econômico. Boa tarde, ministro. Eu tenho perguntas nas três áreas. Na área de transportes, para o ministro Maurício Quintela e o Adalberto, se existe uma expectativa real de baixa, de redução das tarifas de pedágio praticadas atualmente nas três concessões que vão ser relicitadas. O processo vai ocorrer mais adiante, mas se existe essa expectativa de pedágios mais baixos. Ao ministro Fernando Coelho, pergunto se já existe uma data mais precisa para os leilões de petróleo e gás, especialmente os do pré-sal, se isso foi discutido agora no PPI. E para a presidente Maria Silvia, queria uma avaliação dela. Quando houve o primeiro anúncio no ano passado do PPI, em setembro, as condições macroeconômicas ainda eram um pouco diferentes, as taxas de juros estavam mais altas, e a gente viu que a arquitetura dos financiamentos está muito baseada na emissão de debêntures por parte dos futuros concessionários. A senhora avalia que essas debêntures nas novas condições macroeconômicas estão mais viáveis? O que mudou de lá para cá? Bom, Daniel, o governo, obviamente, deseja o maior número de investimento possível, nessas rodovias, e a tarifa mais baixa possível. Mas isso é resultado, de uma conta, do resultado dos estudos, dos investimentos que vão ser feitos, do leilão. Então, a gente não pode antecipadamente prever como é que vai ficar essa tarifa lá na ponta. Mas, claro, que a modelagem que nós vamos buscar é aquela que nos garanta o maior número de investimento com a tarifa mais baixa. Daniel, só complementando, esses três contratos de concessões foram licitados, foram os primeiros contratos quando o Brasil passou a ser um Estado regulador, na década de 90, foram os primeiros contratos de licitação. Então, são contratos que são focados em obras públicas, foram construídos pelo antigo DNR. Então, hoje, a Agência Nacional de Transporte Terrestre e o Ministério do Transporte vem construindo os contratos muito mais dinâmicos, onde o foco não é mais a obra, mas o foco é o usuário. É a prestação de serviço com qualidade ao usuário. Então, quando você relicita, quando você faz uma nova licitação, você quer modernizar, você quer agregar esses contratos, todos os ganhos que tivemos de eficiência e de efetividade nas últimas licitações dos contratos de concessões. Então, o foco vai ser o usuário, na melhor prestação de serviço no usuário, será você construir esses contratos com a construção de investimentos atrelados ao crescimento da demanda, para você não ter investimentos desnecessários, para você não colocar as atuais concessões em situações como, às vezes, a gente tem que resolver esses problemas atualmente. Então, evidentemente, se a gente conseguir construir esses contratos, se os estudos mostrarem que essa boa prestação de serviço ao usuário ainda agrega uma redução no valor do pedágio, vai ser muito bem aceita, né, ministro? Sobre as datas dos leilões, nós temos para maio a dos campos terrestres, para junho a segunda do pré-sal, para setembro a outra rodada do pós-sal e para novembro a terceira rodada do pré-sal. Data precisa, a gente tem a da primeira, a ideia é que aconteça dia 11 de maio, mas nós estamos trabalhando todas elas para poder acontecerem dentro desses meses. Mais para frente eu posso te dar de junho, mas a primeira delas, a nossa ideia é que aconteça o leilão dos campos terrestres, que são os campos marginais, de óleo e gás, no dia 11 de maio. Sobre as condições de financiamento, tudo melhorou, né? Da primeira reunião do PPI para cá, eu acho que nós avançamos muito na discussão da segurança regulatória, da definição da questão de partes relacionadas, as condições de financiamento do BNDES, acho que foram muito claras, muito transparentes. E
com a melhora do ambiente macroeconômico, também com a maior confiança dos investidores em relação ao país, obviamente que isso melhora o mercado de capitais e melhora a possibilidade de colocação de debêntures. Então, eu vejo hoje as condições muito melhores do que tínhamos antes, para que a gente busque essa maior participação do setor privado, para que essa colocação de debêntures, de fato, se viabilize e não fique apenas um desejo, né? Eu realmente estou bem mais confiante hoje do que estava lá no início, quando nós começamos com essas discussões. O banco também tem feito uma série de iniciativas que nós já divulgamos, que eu acho que ajudam bastante nesse processo. Por exemplo, a contratação de um gestor para um fundo de debêntures que nós já temos em carteira. Debêntures estão principalmente concentradas em energias renováveis, em projetos de energias renováveis, que vamos trabalhar para que tenha market maker, para que possamos trabalhar mercado secundário, para ter uma curva de referência no mercado. Então, tem uma série de coisas que, combinadas, trazem uma melhoria desse ambiente de investimento. E, sim, eu acredito que hoje a gente tenha muito mais possibilidade de trabalhar com uma parcela relevante de debêntures nos futuros financiamentos de infraestrutura. Bom, antes de encerrarmos, o Jornal O Globo gostaria de esclarecer uma questão. Ministro Quintela, o senhor disse que os contratos com as atuais concessionárias das rodovias, eles serão respeitados até 2021. Mas os estudos começarão no ano que vem. Provavelmente, eu imagino que vocês vão fazer a licitação antes do encerramento, talvez o que, em 2020? 2020, 2021, vai depender do tempo que os estudos vão levar. O importante é que o que o governo deseja é que antes do final do término dos contratos atuais, o governo já esteja pronto com essas rodovias licitadas para que a gente não tenha descontinuidade do serviço prestado à população. Então, não há nenhum problema entre os estudos e a licitação, dos estudos e licitações acontecerem par e passo com o final do contrato. Eu queria aproveitar e fazer uma pergunta para o BNDES. Hoje a gente teve a divulgação de um PIB catastrófico no ano passado. Qual que é o potencial que esses projetos terão para fazer a economia crescer? Eu acho que eu mencionei isso numa outra resposta. Nós temos poucos setores hoje na economia brasileira que não têm capacidade ociosa. Infraestrutura é um deles, óleo e gás é um outro, agricultura é um outro setor. Então, o potencial que esses leilões têm para fazer, assim, para colaborar fortemente para a retomada do crescimento, ele é enorme, não só pelos investimentos que eles trazem especificamente neles mesmos, nas rodovias, nos portos, nas ferrovias, no saneamento, mas pelo impacto que eles têm em outros setores também. Então, a nossa expectativa é muito positiva, nós todos estamos trabalhando, acho que de uma forma muito integrada e buscando manter esses cronogramas estritamente em dia, dando celeridade aos processos, a coordenação do PPI é fundamental para isso, para assegurar essa integração. Então, a nossa expectativa hoje, olhando o que nós vemos hoje, é muito positiva. Está encerrada a coletiva. Muito obrigada a todos. Nós acabamos de acompanhar a entrevista coletiva de ministros e autoridades do governo após a reunião do Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos da Presidência da República. Durante essa coletiva, o ministro de Minas e Energia destacou que a expectativa do governo com a concessão de linhas de transmissão de energia elétrica é de arrecadar conseguir 13 bilhões de reais em investimentos. Já o ministro dos Transportes, Portos e Aviação Civil, Maurício Quintela, afirmou que o governo não vai prorrogar as concessões de rodovias que estão por vencer, como no caso da Nova Dutra, ligando São Paulo ao Rio de Janeiro, e da Conser, que liga Juiz de Fora ao Rio. Editais para novas licitações nas rodovias devem sair no segundo semestre deste ano. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.